E aí, galera, tudo massa? Olha só, nós estamos aqui num lugar tão espetacular que a gente resolveu parar aqui para gravar. Então a gente chegou aqui num trecho que eu busquei pelo Google Maps, né, como uma área que deveria ser muito bonita. A gente ainda vai ver. E aí Itarema tem uma coisa que é muito legal, porque ela é cortada por rios e mangues. Então a gente está entre dois rios, o Aracatiaçu e o Aracatiaçu Mirim. E devido isso, e não ter estrada e não ter ponte, então poucos carros vêm, só se passar por balsa, né? Nós acabamos de passar numa balsa. E aí a gente, é um trecho pequeno, e aí tem outra balsa para sair dessa, como se fosse uma ilha. E aí você tem as entradas de rio, os cortes com os manguezais e o mar. Então a gente saiu da ilha do Guajiru, passamos por Almufala, passamos por Torrões, que a gente vai voltar depois, e passamos a primeira balsa. Aí chegamos aqui. Dos pneus, começou a ficar uma areia frouxa aí para não correr risco. Pneu mais baixo tem mais aderência. Ei, vem ver aqui. Aí eu parei aqui para poder ver, ia ficar bonito a imagem de drone. A gente está avaliando porque o vento tá monstruoso. Tô até falando aqui por causa do áudio, senão vocês não conseguem ouvir. Sair lá da praia mesmo de Patos e a gente viu uma estradinha no Google Maps que a gente queria ir até a foz do rio Aracatiaçu, mas a estradinha era uma estrada de terra, ninguém sabia como estava e ela não tá boa, né? Então a gente caminhou até onde pôs, mas a gente resolveu parar, já estamos perto, uns 500 metros lá da foz, e o Fábio resolveu soltar um drone. Nós estamos aqui numa trilha dentro de uma plantação de coqueiro. Surgiu a ideia de uma cena bem legal que a gente vai tentar fazer aqui agora, que é o drone indo, que vai ser a visão do carro na cena principal. E aí de repente o drone vai voltar, vai cruzar o carro que vai estar indo, né? Mas a ideia é essa, se vai funcionar, vai para edição. Aí às vezes a gente tem uma ideia
faz, mas nem fica tão legal assim. Realmente, às vezes, fica muito legal. Então, a gente investe tudo que é a ideia que a gente tenha. A questão é que está ventando muito, né? E o drone no meio desses coqueiros, com esse vento, pode ter algum problema. Só que chegar aqui, andar tudo isso, numa ponta tal. Agora vai. Galera, é o seguinte. Nós gostamos muito de viajar de uma forma bem livre, usando o Google Maps como referência, porque é uma imagem de satélite, pode até ser antiga, mas dificilmente a geografia mudou no tempo. Então, no Google Maps, nós vimos uma ponta aqui, que era uma prainha de areia, no meio do... enfim, não dá nem para falar com palavras. E aí a gente ficou nessa missão de tentar chegar o mais próximo, porque são rios, não dá para chegar de carro, não dá para chegar, seria de barco, né? Mas aí de carro a gente entrou na plantação de coqueiros, e conseguimos chegar até aqui. Aqui é o ponto mais que o carro chega. Aí eu fui ali, soltei um drone, tive um problema com a comunicação, não sei o que, que aconteceu. Soltei o drone e dei uma geral. Só que o vento está muito forte, está muito forte. Mas eu tive a impressão dessa prainha ter feito um movimento e ela está em formato de coração. Me deu essa... de longe ficou parecendo um coração. E o Maui também, que olha o estado dele. O Maui. Maui! Let me know. Galera, estamos terminando aqui a nossa passagem por Itarema, esse lugar tão passagem legal. Passagem com gostinho de quero mais.